inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Fez o sinalzinho, pênalti. Pênalti para a equipe do Flamengo. A Volpi tá indo pro centro da meta. E é aquele momento. Deus, sou eu. Guia as mãos de Volpi em direção à bola e mande uma zica para a cobrança do Bruno Henrique. Vai autorizar a arbitragem. Bruno Henrique vai pra bola e vai errar. Volpi vai defender. Partiu Bruno Henrique. Correu. Bateu. Volpi! O Volpi, né? É. Volpi! É aquele negócio, é o momento, é o feeling, a emoção do jogo. Se acontece o gol, ia estar perdendo novamente. Volpi tá na meta. Deus. Sou eu. Eu sei que eu tô abusando, mas é por uma boa causa. O Volpi vai pegar. Autorizou a arbitragem. Vai o Pedro pra bola. Volpi tá no gol. Bateu. Volpi! Iluminado! Pedimos aos céus e ele pegou de novo. Ah, meu Deus! Eu sei que tu me sondas aqui na SPFC TV. Esse cara é muito desenho. Cara, graças a Deus que ele pegou os dois pênaltis, senão ia ser foda. Ainda bem que ele tava numa tarde inspirado e ajudou a gente. Parabéns, Volpi. Escapou lá pra frente o Volpi, colocou na frente pro Luciano, tá na cara do gol.
vitória do São Paulo, dois pênaltis e de quebra ainda um bônus aí com essa assistência. Camisa, bola, tinha que levar tudo pra casa ontem.